Presta atenção nessas imagens, cara, impressionantes de um grave acidente acontecido hoje por volta de 6:30 da manhã na cidade de Cambé. O motorista desse carro perdeu o controle, você viu que estava devagar, né? Voando baixo, literalmente, e acabou entrando numa empresa. O acidente aconteceu na Avenida José Bonifácio, aquela que liga Cambé à Rolândia, aquela próxima ali ao estádio José Garbellini. Infelizmente, uma batida muito forte, uma pancada violenta, o motorista se perdeu sozinho, bateu ali contra o muro, na verdade, contra a cerca da empresa, contra uma grade, literalmente, né? A pancada foi muito forte. O condutor Guilherme Felipe Amaro, de 23 anos, ficou ferido e foi encaminhado ao hospital e depois direto para a delegacia. Ele estava, segundo a polícia, embriagado. Agora, a passageira do carro, a Isabela Garcia Cardoso, de 24 anos, foi encaminhada em estado gravíssimo, chegou a ficar inconsciente no local da ocorrência. O que é imprudência? A irresponsabilidade de um motorista, cara. O carro se transformou numa arma para ele. Agora já está detido na delegacia de Cambé e vai ser responsabilizado por isso, né, rapaz? Que pancada que foi, que imagem impressionante desse grave acidente registrado hoje. Hoje pela manhã, por volta de 6:30, na cidade de Cambé. Lá naquela estrada, né, que liga Cambé à cidade de Rolândia. É um local onde muitos acidentes são registrados. Por quê? Imprudência. Imprudência.